Vai. Vai, São do Rio. Não, já negócio é, rapaz. São do Rio, já sai. Eu digo, como é que eu digo? São Pedro da Cordão, né? Ah, gente, aqui é um batismo aqui de fogueira. Festa de São João. 2 anos que não acontece mais, hein? Vamos botar a modernidade do tempo aqui. Como é que é? Vê se a câmera pega bem, São João dormiu. São João dormiu. São Pedro acordou, velho. São Pedro acordou. Quero passar fogo do arco para ser meu afiado, que São João mandou. Passei Madinha. Passei mais. Não é Madinha, não, isso não é. Oxi, vai dizer, você tá... É, a cara de Madinha nem São João mandou. São João dormiu. Não, que dia é ela, rapaz? São João dormiu, aqui São Pedro acordou. Passa fogueira com Madinei pra sair Madinha que você já mandou, vai. Passar fogueira com Madinei. Ei, pai, todo dormiu, você acordou. Passa fogueira com Madinei pra sair Madinha que você já mandou, vai. Passar a fogueira com Madinei Madinei. pra sair Madinha que você São já João mandou. mandou, né? Arrudei. É 3 vezes. Isso é Madinha dele. São João dormiu. Aqui São Pedro. São Pedro acordou. Quero passar fogo do jardim. Passei minha fiada. Que São João mandou. Passei. Ai, Dani. Quer passar a fogueira com Madinei? Passei minha Madinha, pô. Pode xingar não, pode dizer. Passar a fogueira Na gravação. Passar a fogueira com Madinei que São Pedro mandou. Amém. Passei minha madrinha. Ah, mas Pronto, aí é só baixar agora a repadinha, Madinha. Pronto, arrudei. Não é São João que mandou, não. Ele Abraço. falou São A Pedro. benção. Eu tinha 3 vezes, não? Já foi 3. Desce, Madinha. Deus te abençoe, ó. Faltou um... Ei, padrinho. Faltou... Bora, o senhor foi meu padrinho de batismo. Não, abraço, Madinha vai ver, rapaz. Não, rapaz, bora 3 vezes agora. Bora. Não, rapaz, dá certo, não, rapaz. Dá, amor. Acaba a graça. Acaba não, bora. Acaba a graça, rapaz. É uns padrinhos que não dá nada pra dar afiado. Ele quer ser afiado pra ganhar as coisas. Oi. Eduardinho, vai. São Pedro acordou. Passa fogueira do Eduardinho pra ser a terceira vez afiado que você já mandou. E ele fala ligeiro. E tu não vai falar, não? Fala aí, rapaz, que você já mandou. Você padrinho de... Padrinho já meu padrinho que você já mandou, rapaz. Você padrinho já foi meu padrinho que o senhor mandou. Vai. Cadê São o bolo? dormiu? Batizado desse não tem um bolo. São dormiu? São Pedro acordou. Passa fogueira do Eduardinho pra ser minha afiado que você já mandou. Passar fogueira com o padrinho Zé. Passei meu Pra ser padrinho. meu padrinho que São Pedro mandou. São João, menino. Vai negociar, Eduardinho. Foi no outro, ele falou São Pedro também. São dormiu? São Pedro acordou. Passa fogueira do Eduardinho pra ser afiado que você já mandou. Passar fogueira com o padrinho Zé pra ser meu padrinho que São João mandou. Só isso? Mas aí tá uma vez, só uma vez. Menino! Foi 3 vezes já, meu rei. O menino vai se queimar, segura o menino. Vai, vem. Deus abençoe, Zé Pretinho. Olha aqui, Zé Pretinho. O meu foi um, parece? Já, rapaz, cadê? Não é respeitinho, hein? Olha, você padrinha com a sério, filho. Ô, Dona Maria, só quer ser minha madrinha, não? Bora, mulher, passar a fogueira. Bora, Mariana. Bora, vem. Vai perder a fiada, não, olha. Bora. Dá a Ele benção, tá chamando pra ser. dá a benção a Madrinha Maria. Arrela, bora. Respeito. Eduardinho, respeito. Respeito. Eduardinho, respeito. Eu queria brincar, mas respeito. Eita, menino. Vocês vão passar a fogueira, não, menino? Eu já passei com o Pai Zé. Segura aí. Ainda, Maria. Escreve aí, viu? Segura aí. Vem, não, você deixa a fiada aqui. Ei, Dona Maria. É 3 vezes? É, 3 vezes. Dona Maria, aqui é uma coisa que tá 2 anos que não acontece. É, o mundo tá tão Olha, moderno. agora da Maria e Eduardinho. Você Vamos padrinha rodear, afiada. né? Rodear primeiro. O mundo... Ai, ui! Aí, pega ela com jeito. Cuidado. Pode xingar. Eduardinho é corra séria, Eduardinho. São dormiu. São Pedro acordou. Vou passar fogo com o Eduardinho pra ser minha filha que São João mandou. Vamos passar a fogueira com Dona Maria pra ser minha madrinha que São João mandou. Odeia fogo. 3 vezes, falta 2. Mas tá quente, mamãe? São João dormiu. São Pedro acordou. Oxe, não, sério. São João dormiu. São Pedro acordou. Vou passar fogo com o Eduardinho pra ser minha filha que São João mandou. Vou passar a fogueira com Dona Maria pra ser minha madrinha Vamos, que São João mandou. vai. São João dormiu. São Pedro acordou. São Pedro acordou. Vou passar fogo com o Eduardinho pra ser minha filha que São João mandou. Passar a fogueira com Dona Maria pra ser minha madrinha que
São João mandou, menino. São João mandou. Pronto, acabou. Agora é só dar beijo e... Beijo, dona Maria. Dele desse Respeitar. afiado. Amém. Vai igual a fiada. Agora é pité. Vai dizer benção, Madinha. É, se não der, pode cobrar, Levar. Agora é pité. Cadê a benção, meu afiado? Beijo. Aí benção. Dele desse aí. Zé, deixa o fogo apagar não, Zé. Bora, já, nós aí sem Madinha não, padinho. É não? Eu já tenho madinha de padinho demais de... É, já é isso, só não for por fogueira não. Quando eu morava lá no Buqueirão, lá no Passarama, tem muita gente dessa vez. Pois é, rapaz, é. Passa um. Acabou mais, acabou mais, não acabou? Acabou mais, mas de primeiro, todo ano era uma cultura que tá acabando, né, rapaz? Não acaba não, acaba na cidade. É, no interior tem. Laiane. Laiane, é? Ela é minha filha, Laiane. Ela é minha madrinha. Ainda tá na câmera aí? Tá. Tá? É, né? Até uns 10 minutos, não tem? 6. Eu sei. 6? Meu cheiro. É, pois tá de bom. Gente, porra aí, É. uma coisa que há 2 anos que não acontece mais. Eu ganhei 3 padinhas aqui já. Ei, vocês têm que me dar um agradecimento de uma galinha caipira. Rapaz, tu quer ser a férias da Eita, padinhos. Você tem que dar os padrinhos. Oxe, não, o padrinho tem que dar afiado. Não, a fiada é que tem que fogar, é o contrário, a fiada é que tem que dar os padrinhos. De primeiro era bom que tinha bolo, né? Tinha carne de couro. Carne de couro, Cagou? tinha tudo. Hoje não tem nem pra comer mais, nem pra festa. Pois é, rapaz, tá tudo caro. Ei, gente, porra aí. Lasca o dedo no like aí, viu? Se inscreve no canal aí, vocês caem de paraquedas aí. Ajuda nós aí. Bota pra arrombar aí que nem de estiringa. Mete o dedo no like. É, já perdi, né? Compartilhar aí e se inscreve no canal. Viva Sete Pastor! Oh, viva São João! Viva! É, safado, eu sou o padrinho de Orão. Eduardinho, larga de brincadeira, diga o coração. Vai, Eduardinho. Pois tchau! Ó, dá tchau! Viva, Eduardinho, de viva. Vai cair. Vocês todo mundo junto, Maria. Bora. Bora. Viva São João! Viva! Viva Jesus Cristo! Viva! Viva Santo Antônio! Viva! Viva São Pedro! Viva! Pronto, acabou. Tchau. Nossa Senhora. É mesmo, né? Vai. Viva Nossa Senhora! Viva! Pronto, o ano que vem nós estamos de novo. E teus padrinhos? Viva Sete Pastor, Dona Maria Matinei! Viva! E o bolinho que vai dar? Faltou o bolo. Rapaz, mais armadinha, que tem que elaborar. Como é que é assim lá? Pois tchau. Davi. Dá